se eles faziam em preto, mas aí eu pensei que você iria ficar com inveja. Achou mesmo que eu tinha sumido? Não, você não é bobo. Ao ser derrubado, você levanta novamente. Aprendi isso com um velho amigo. Então vou ter que lutar com ele. Senhor, a blindagem e o arsenal do Batmóvel não são páreos para aquele veículo. Mas eu sou. Darei um jeito. Me enfrenta, covarde! Escapar!
vai se esconder de mim! Não pode se esconder aqui embaixo! Não pode me machucar, mas posso machucar você! Não se preocupe, Bruce. Não vou contar todos os segredos.